para contar a história desse boiadeiro aí. Ó. Tá lá nos Estados Unidos há mais de 20 anos e fez uma história maravilhosa no rodeio. Marcelo Nunes da Rosa. Vamos falar com ele? Hello, my friend. It's a great present. It's a little beautiful story here. A Brazilian cowboy, he became a not your line, is American. Welcome to the hero in Butch Head's Gallery. I hear you. Eu te escutei, meu amigo. Estou aqui no Texas agora, acabei de chegar da igreja. I come from the church. E eu mexendo nos meus guardados aqui, encontrei algumas fotos antigas. Tá aí, ó. Essa foto aqui, tá Marcelo Nunes, eu, Renato Nunes, Formigão da Buritama, né, que é o Sir Rodrigues, e o Clebinho de Zacarias. Foto de 1998. E daí por diante, mais um retrato antigo aqui também, eu montando o touro Águia Dourada, rodeio da Zona Leste, se não me engano, lá em Tupã, ou de Juliana, já não lembro mais, há muito tempo. Essa foto é eu no México, 2001. Mais um retrato antigo aqui, ó. Marcelo Nunes. Lembra dessa, Marcelo, velho? Marcelo Nunes, eu e o Renato Nunes. Rodeio, que se não me engano, de Alto Alegre. Essa foto aí, o doido. Juraci da Silva. 1995, alguma coisa assim também. Eu e o Juraci da Silva, foi interessante esse dia aqui. Que ele fingiu que desmaiou. Tem até uma ambulância lá atrás. Naquele tempo a ambulância era Belina ainda. E ele fingiu que desmaiou e eu peguei ele e levei para a ambulância, meio na brincadeira. Sabe, quando chegou perto da ambulância, as enfermeiras veio de encontro para acudir. Chegando lá, nós começamos a dançar, sabe? Juntemos assim, começamos a dançar, as enfermeiras endoidou, dando risada. Aqui tá Marcelo Nunes da Rosa e o Clebinho, lá de Planalto. E atrás tá o Colinha, lá atrás da Colinha. Da Buritama Véia. Achei uma revista também aqui, ó. Né? Meus guardados. Achei uma revista onde tem uma matéria falando sobre o Marcelo Nunes. E eu também tô nessa revista. É a revista Rodeio Country. Não vou lembrar o ano, também não vou ver. Mas aqui está eu. Né? E tem o Marcelo aqui também. Só vou achar. Marcelo Nunes da Rosa. Matéria sobre ele. Toda a carreira do boiadeiro. E é sobre ele que a gente vai falar hoje. Né? Boiadeiro que já está há mais de 20 anos lá nos Estados Unidos. Irmão do campeão mundial de 2010, Renato Nunes. Vamos saber um pouco mais da história desse boiadeiro aí. Marcelo, a princípio, é um prazer muito grande estar falando com você, né? Nós não vamos conduzir a entrevista inteira em inglês, que o meu repertório também não vai suportar, né? Mas é um prazer muito grande estar falando com você e eu gostaria de saber como que foi o seu começo de carreira. Apesar que a gente já conhece sua história, já montamos junto em vários rodeios, sou amigo meu particular, só que o povo do canal, os meus seguidores e os fanáticos por rodeio, eu gostaria de saber como que você começou a sua carreira. Como que foi o início de tudo, meu parceiro? Que o primeiro campeão que eu ganhei foi... Eu vou chegar lá nessa história aí, desse rodeio. E eu montei em American, meu primeiro rodeio profissional, quando eu completei 15 anos. Na data do meu aniversário, eu treinava na fazenda do Ferreirinha, Fazenda Primavera. Que hoje, ele quebrou, né? Perdeu tudo aquilo lá. Mas eu montava em 10 touros encarreados, de 14 para 15 anos. Quando eu completei 15 anos, os bois dele me derrubavam todo dia, os bois. Mas parece que era uma coisa, Deus sempre me abençoou na minha data de aniversário, que é dia 3 de setembro. E nesse dia, eu parei em 3 touros. Parei no Douradinho, parei num outro touro vermelho, que era do Roberto, que era muito bom, e num outro touro duro, do Ferreirinha. Eu não lembro o nome agora. Mas um dia eu vou lembrar, exorcista, eu não lembro. E fui pro rodeio de American. Cheguei lá, tava eu, Luiz Carlos, meu irmão que machucou americano. O Roberto Carlos tava montando em
no Minas Gerais, no Prata, onde o Adriano ganhou o carro. Tá vendo o Mozart? Mozart ganhou o terceiro, campeão de Barreto 1993, que é muito amigo meu. Resumindo, eu ganhei esse campeão lá, no meio de Dair da Costa, Israel, Luiz Carlos, meu irmão ganhou o terceiro. Eu ganhei campeão num tal de Toro Escorpião, que era daquele cara lá de América de Campo, que era o japonês, Manimoto. Manimoto, não sei como é que era o nome dele. Aí, depois dessa data de 1991, que eu fui primeiro campeão em América, meu primeiro campeão profissional com 15 anos, eu montei amador. No outro ano, eu fui no Prata, que era 1992, em amador, que era uma semana antes do rodeio de Mirassol. Foi em 91. Eu fui em 92, quer dizer. Aí eu ganhei campeão. Mas antes eu fui no rodeio também em Nova Lusitânia. E os caras com medo daquele touro baianinho, que era do Dedé Sarjó, Tubiatã, e eu fui parando em tudo. Entrei, ganhei campeão no amador, ganhei terceiro no profissional. Com Adão Cerute, não lembro o nome do cara lá. Adão Cerute. Resumindo, voltando nesse rodeio aí seu, eu não tinha nenhum centavo no bolso, que o dinheiro que eu ganhava eu chegava e dava pro meu pai. Meu pai comprou 5 bezerros com o campeão que eu ganhei em América de Campo com 15 anos. Desses 5 bezerros saiu um tourinho flamenguinho. Rodava na boca do caixote. Foi onde o Renato começou a aprender a montar em boi. Nesse boizinho, através da minha montaria e o meu campeão de 15 anos. E os bezerros eram do pai, porque eu dei o dinheiro para ele, do campeão, ele comprou 5 bezerros e deu uns troquinhos lá e era assim. Resumindo, fomos lá para esse rodeio que tava tendo. Nós não tínhamos dinheiro nem para comer. Aí, chegamos nesse rodeio lá, o povo com medo desses boi. Para mim não tinha boi, não tinha tamanho, eu ia em qualquer boi, não era. Eu era selvagem. Feirinha eu montava em 10 boi encarreado, marginal, traficante, exorcista, sobrava tudo para mim, porque ninguém colocava corda neles. Foi por isso que eu fiquei duro em boi, porque eu só montava em boi duro. Respondendo a sua pergunta, esse touro aí, nem tava soltando ele. Esse boi que você lembra o nome, que eu nem lembro o nome dos touros que eu parei bem direito, você vai ter que ir lembrando. Parei nele, nós não tínhamos dinheiro nem para comer um lanche. Eu tava com um amiguinho meu. Aí eu ganhei campeão, R$300, comemos um lanche lá e tinha dinheiro para ir embora. Mas não deixaram eu montar profissional, mas ganhei um amador. Essa é a resposta que eu tenho para dar para você do rodeio que você me conheceu, meu grande amigo. Abreu Donizete. Tamo aí, cowboy. Qual foi o touro mais duro que eu parei na minha carreira? 10 mil. Na época dava pra comprar um carro zero, né? Falaram que era carro, mas deram dinheiro. Então eu considero que meu primeiro carro foi com 15 para 16 anos. Completei os 16 anos e ganhei. E o touro duro que eu parei foi o Schumacher. Em Mendonça. Não, a cidade aí perto entre José Bonifácio e Penápolis. Eu não lembro o nome da cidade. Barbosa. Parei no Schumacher. Um dos touros mais duros que eu parei. Schumacher. Ele me derrubou uma semana antes em Penápolis na final. Me enterrou no chão, foi precisar buscar um trator esteiro para tirar o da areia. Tão enterrado que eu fiquei. E eu falei, eu supo por que ele me derrubou. Nisso, na final, eu não entrei na final em Barbosa. Mas os caras que entrou ficou com medo dos touros duros. E um enjeitou de montar no boi, né? Eu falei, não, se deixar eu montar, eu monto você. O Coroados pegou esse touro na final, Schumacher. Eu falei, não, é o touro que eu quero. Nisso, o Taliba já tinha cortado eu nos 10 em Penápolis, falando que eu tava montando de gancho. E não era, que eu tinha muita força. Minha espora era da associação, aquela redondinha lisa. Riscou tudo boi, mas eu monto muito na roseta agarrado, né? Tem jeito de riscar a perna. Cortou eu. Nisso, eu fui no Schumacher pro Coroado, o Edmar Claudinho de Coroado. Sentei no Schumacher na final. Falei, deixa pra mim, Coroado, vamos ganhar essa moto. Naquela época podia, né? Se o povo aceitasse, ainda mais que era o Schumacher, ninguém achou que eu ia parar. Falei, deixa pra mim. Mostrei a espora pro Taliba, falei, essa espora tá boa, Taliba? Tá, não, não, tá boa, tá. Tá boa, beleza. Sentei naquele boi, deu um pulo e veio na esquerda. E eu já entrei de roseta. Além dos 8 segundos, eu fiquei mais uns 6 em cima. Pulei de cima. Cheguei lá com a espora no Taliba, essa é a espora que você cortou eu lá em Penápolis, falando que eu tava de gancho. Tá aí, seu boi de 5 anos quebrou o tabu dele, que derrubou o Adriano, Rogério Ferreira e Juraci. Um dos bois mais duros. E aí vem o K2 do Paulo Emílio, Turbante, o
Hungry, porque eu vi o tabu dele, que eu ganhei o carro em Rio Preto em 92, em 2000. Em 2000 eu quebrei o tabu do Cascavel, do Tony Riva, uma semana antes de ganhar o carro. Em Rio Preto eu ganhei o carro em Frutal. Quebrei o tabu de três boas invictas. E o Renato ganhou o segundo e eu ganhei campeão. É uma história bonita. Depois eu vou te contar a história de Frutal. Na outra semana, quebrei o tabu do Hungry. Quebrei o tabu do Invasor, do Paulo Emílio. Quebrei o tabu do Contra-Ataque. Quebrei o tabu do K2, que era um dos bois mais famosos. Que todo mundo fala que foi outro cara que parou. Mentira. Quem parou no K2 foi eu, em Campina Verde. Falando nos melhores rodeios que eu já montei na minha vida, eu ganhei a Damantina. Montei num rodeio que era muito bom, que era Presidente Prudente. No Encontro dos Campeões. Eu tinha muita vontade de montar em Fernandópolis na época. Nunca me convidaram na época. Me convidaram depois de final de carreira, que eu já estava aqui nos Estados Unidos. Pra mim já não virava mais nada. Montei, parei nos bois lá, fraco. Parei em dois bois e nem passei pro outro dia. Resumindo, os melhores rodeios da história do Brasil, eu montei em todos. Montei em Cajamar. Nunca ganhei Cajamar, mas parei em boi duro. Me cortaram lá falando que eu tava no nó. E montei em Jaguariúna, um dos melhores rodeios da minha vida que eu montei. Tava pra ganhar a caminhonete, mas peguei um boi muito duro na final do Paulo Emílio. E meu braço já tava deslocando, deslocou. Até tem o irmão do Simão da Silva, que lembra demais disso, que era o Saulinho. Até tem uma história bonita, todo dia eu montava, rapaz, num boi, em Jaguariúna, em 97. E tinha um molequinho me acompanhando. E perguntando quanto era a minha nota. E o Saulo, todo dia comigo ali, né? Montou bem pra caramba no rodeio também. Montava igual o Fabrício, mas ele só montava bem quando tava comigo. Não sei porquê. O irmão do Simão, da Silva. São quatro irmãos duros também. Que era o Mandioquinha, o Simão, o Sairo. O Sairo não foi muito de montar, não, mas ele montou também. E o Saulo. Mas o Saulo parou. O mais bruto que saiu deles foi o Mandioquinha e o Simão. Jaguariúna. Um dos melhores rodeios que eu montei, montei americano, Jaguarião, fui montando em tudo. Tem, se eu for contar a história aqui, Deus me livre. Tem muito rodeio, então não dá pra lembrar de tudo. Bilac, fui três vezes campeão, duas vezes campeão em Bilac. Planalto, tricampeão, quatro vezes, sei lá, não lembro. José Bonifácio, três vezes. Fui emendando tudo, só não ganhei Barretos mesmo. Mas de Buritama, São José do Rio Preto, eu ganhei tudo quanto é rodeio, duas, três vezes cada um. José Bonifácio, Jaci, Mirassol três vezes, Bálsamo duas vezes, a Cosmorama, ganhei, era tudo moto na época, né? Nos rodeios que dava carro deram moto, então era pra mim ter ganhado muito carro, eu ganhei mais moto, ganhei 24 motos. Total, Jaguariúna, essa menina, esse moleque em roda de mim todo dia, rapaz, e eu falei, caramba, eu sempre fui a prestativa às crianças. O moleque perguntava minha nota, ficava em roda de mim a hora que eu ia subir no touro, não caí de nada, só caí na final, viu, o Mar ganhou a caminhonete. Resumindo, eu perguntei pra esse moleque, falei, rapaz, a filha do Chitãozinho Chororó, ela faz tambor aqui, eu não sei quem que é. É a Aline, ela sempre tá aí junto com as meninas aqui no fundo, e nós estamos aqui, mas eu não sei qual que é. Ele falou, porque tem a minha amiga aqui, irmão do Simão, quer conhecer ela, rapaz. Ela é famosa, né? A filha do Chitãozinho. Ele falou, é minha irmã. Falei, moleque, você tá todo dia perguntando as minhas notas aqui, e você vem falar pra mim que você é filho de Chitãozinho? Eu sou, Marcelo, eu sou filho de Chitãozinho. É minha irmã, é a Aline. Ah, para com isso, rapaz. Foi lá e me mostrou a Aline. E o Saulo tava junto e pegou na mão dela, e ela falou, não, é meu irmão. Eu sentava todo dia do lado da mulher do Chitãozinho, não sabia que era mulher do Chitãozinho, que esse moleque em roda de mim, ele chamava eu pra ir lá na arquibancada com ele, eu ia, sentava do lado da mulher do Chitãozinho, não sabia que era filho de Chitãozinho. Essa história é muito bonita. E esse moleque ficava na minha cola porque eu era um dos peões mais destacado, mais bruto parando em boi, e o Sidney Maria e o Vilmar Felipe. E na final, não lembro, se você perguntar o nome do touro da final, era um boi muito duro. Ninguém queria montar nele, entrou o Fabrício, entrou eu, entrou o Vilmar. O Vilmar ganhou. Eu tava pra ganhar campeão, tava em primeiro, não, segundo colado no Vilmar, mas se eu parasse nesse touro, era mesmo assim não ganhava do Vilmar. O Vilmar tava com 10, 15 pontos na frente, tinha parado em tudo. Eu tinha parado, mas meus bois deu menos nota. E o filho do Chitãozinho, meu fã todo dia, rapaz, perguntando a nota minha. E quando eu perguntei da Aline, foi o que aconteceu. É incrível essa história, Jaguariúna. Um dos rodeios grandes que eu montei, que eu mais amei montar e nunca mais voltei lá. Mas é um rodeio que eu recomendo pra qualquer cowboy aí.
que lá estão os artistas e lá está o povo bonito. A pergunta que você fez aí é uma pergunta muito bonita. Em qual cowboy que eu me inspirei para se tornar o cowboy que eu fui? Além do meu irmão Roberto Carlos, né, que eu admirava ele muito na época, e do Vilmar Felipe, o cara que eu assistia todo dia num vídeo, que o Ferreirinha era um cara muito rico, então ele tinha os vídeos dos Estados Unidos. Tinha um vídeo que tinha o Donny Gay, tinha o Lenny Frost, tinha mais montaria do Donny Gay, era uma sequência só do Donny Gay. O Donny Gay é o cowboy dos mais famosos da década de 60 até 80 e pouco que ele montou. Ele foi 8 vezes campeão mundial na PRCA. E passava as montarias dele no Oscar dos Estados Unidos. E outros touros. E eu, antes da montaria, para me inspirar, eu ia lá e sentava na sala do Ferreirinha e ficava assistindo o Donny Gay com a música do Pink Floyd, tocando, passando a montaria na montaria normal e na câmera lenta. Aquela sequência. E eu fui pegando todos os movimentos deles. Foi por isso que eu monto meio colado, que nem o estilo americano. Eu acerto os touros aqui nos Estados Unidos, eu montei muito bem aqui, ganhei muitos campeões, muitas fivelas, graças a Deus. Só que a minha história eu nunca mostrei pra ninguém. E nos rodei aberto. Porque eu tinha que trabalhar, tinha que manter. Aqui nos Estados Unidos tem um problema. Os patrocinadores gostam dos cowboys jovens. Os mais velhos que nem eu, pode provar que é duro, mas o patrocinador não vem. Então fica difícil, porque a inscrição é paga. Na época que eu cheguei nos Estados Unidos, era as mais baratas eram 250, as mais caras 350. Se um rodeio fosse de 10 mil dólares, 15, 20 mil dólares para cima, era 350 dólares. Mais o gasto de você ir no rodeio, 700 dólares. Você ir e voltar, então, era puxado e você tinha que ter patrocínio. No caso meu, foi difícil. Então, quem eu inspirei, além do Roberto Carlos, foi o Donny Gay e o Juraci, né? E o Vilmar Felipe. Só que o Juraci era perfeito, então eu acompanhava copiando o Juraci. E fiz o meu estilo. Eu tinha uma época que eu não tava igualzinho o Juraci, esporeava igualzinho ele, mas eu fiz o meu estilo, entendeu? Mas usando as técnicas dele que dava certo, que é montar justinho com o peito estufado igual o Donny Gay. Com o joelho na frente da corda e a espora para trás. Então, na realidade, eu inspirei no Donny Gay, americano, no Juraci e meu irmão mais velho, Roberto Carlos. Os três têm um estilo diferente. O Donny Gay tem o mesmo estilo do Juraci, só que o Donny Gay era mais perfeito. Então, tá aí. Eu copiei os três e tirei o meu estilo. Que só o Marcelo Nunes tem. O único cara que monta, igual eu até hoje, que eu me enganei assistindo uma montaria dele, é o Palermo. O Robson Palermo. Então ele monta que nem eu, mesmo estilo. Que eu vi a montaria dele, eu achei que era eu. Falei, ué, onde que eu montei nesse touro? É isso aí, esperei no Donny Gay, Roberto Carlos, meu irmão mais velho, e o Juraci da Silva. Tanque o Vermátil. Rapaziada, vocês que chegou até aqui assistindo o vídeo até o final, muito obrigado por acompanhar o nosso trabalho. Você que ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva no canal, dê um like, dê um joinha, isso é muito importante pra gente. Rapaziada que interage também, que manda mensagem aí, que escreve sempre ali pra gente aí, eu tô sempre respondendo com muito carinho a todos vocês. É interessante saber que vocês gostam desse material que a gente traz para vocês. Aqui é tudo muito simples, não tem nada muito sofisticado, não tem edição importante nem nada. É tudo daquele jeitão, sertanejo. Só que é tudo verdade. Então foi muito bacana, né, que vocês me acompanharam até aqui. Dê o like, dê o joinha e aperta esse polaquinho que tem embaixo aí também para ser notificado, né? E a gente vai estar sempre trazendo personalidades que foram esquecidas pela galera do rodeio, e a gente tá aqui para lembrar. Beleza, rapaziada? Forte abraço. No decorrer do ano, nós vamos ter muitos profissionais do rodeio trazendo a história deles aqui para contar para vocês. Beleza? Forte abraço, tudo de bom. E a gente vai se vendo aí nos próximos vídeos. Falou? Siga no Instagram, Donizete Abreu, Facebook, etc e tal. Falou? Grande abraço, tudo de bom para vocês.